Veja logo mais no SBT Brasil. Câmera de segurança mostra a mulher que deu à luz no banheiro de uma escola pública em São Paulo e abandonou a criança. O presidente em exercício, Hamilton Mourão, chama de mula qualificada um militar preso na Espanha por transportar cocaína em um avião da presidência da República. Imagem de pai e filha mortos na margem do Rio Grande choca o mundo e expõe a crise migratória na fronteira do México com os Estados Unidos. E eu espero você!